O El Cidadania está no ar. Esta edição apresenta uma reportagem sobre uma exposição que conta a história do teatro em Londrina. Atores, diretores, produtores e técnicos narram a própria história e a relação com o teatro na cidade. O El Cidadania entrevista o economista e professor da Universidade de Brasília, Evilásio Salvador. O professor faz uma análise do uso do dinheiro público nas políticas sociais. Você vai conhecer o serviço de aconselhamento genético da UEL. O serviço é indicado para pessoas com suspeita de doença ou síndrome genética e casais que têm algum grau de parentesco e querem ter filhos. O brasileiro lê em média 2 livros por ano. Nós vamos falar sobre a baixa taxa de leitura no Brasil e conhecer um projeto de formação de leitores que tem dado bons resultados. E o El Cidadania começa falando sobre a vida virtual. Pesquisas indicam que o brasileiro fica, em média, 24 horas por semana conectado à internet. Facebook, Twitter e blogs são algumas das ferramentas que atraem jovens e adultos. O estudante de economia Paulo Paiva, de 23 anos, mantém desde 2010 o blog A Arte do Não Saber. Paulo escreve semanalmente no blog e usa o espaço para debater temas pessoais e sociais. É o que eu vejo no meu dia a dia, é o que eu vivo, é o que eu consigo enxergar como ser humano. Talvez seja isso. Tem uma galera que fala que não gosta de escrever, que não pode escrever sobre futebol, sobre política e religião. Eu acho que as três coisas são as coisas mais interessantes de se escrever. Não pela polêmica, mas sim pelo debate. Eu acho que o debate é interessante, eu acho que é aí que você cria alguma cultura aí que você consegue envolver uma galera pensando da mesma forma que você. A psicóloga da UEL, Carla Braga, pesquisa a interação entre o jovem e a internet. Carla lançou o livro Comunicação e Isolamento na Adolescência, compreendendo o uso dos blogs pelos jovens na atualidade. No livro, que é resultado da tese de doutoramento, a psicóloga comparou o diário de uma menina de 13 anos do século XIX com o blog de uma jovem de 20 anos do século XXI. O que me chama a atenção é essa necessidade que elas tinham da escrita. A escrita alivia essa angústia, né? É comum os adolescentes escreverem poemas, músicas, histórias e a própria história de si, né? Como para dividir mesmo esse tempo, para marcar esse tempo. E a outra coisa que me chamou bastante atenção é que esse afastamento, esse isolamento que eles tinham para escrever, esse autor que eu estudo coloca como uma necessidade, né? Que é o Winnicott, um psicanalista inglês, fala que o adolescente ele tem a necessidade de fazer um afastamento da família para achar quem ele é. Antes das mídias sociais e dos aparelhos móveis, como celulares e tablets, as relações eram mais presenciais. Com a internet, as conversas online possibilitam a troca de experiências e de ideias. A esteticista Daiane Caroline, de 27 anos, entrava diariamente em salas de bate-papo na internet. Durante o período de 4 anos, Daiane manteve amizades virtuais. E foi na internet que ela conheceu o atual namorado. Eles estão juntos há 1 ano e meio. Eu tinha uma amiga que tinha entrado nesse site Relacionamento Namoro Cristão. Ela, entra, quem sabe, né? Daí eu vi a foto do meu namorado. Daí eu peguei, achei assim, falei, nossa, né? Mas tipo assim, achei ele bonitinho e tudo, falei, ah, mas nem vai querer nada, né, tal. Aí no outro dia ele visitou meu perfil. Daí eu peguei, tal, falei, ah, tá, né. Daí ele me mandou uma mensagem falando que queria me conhecer e tal, possível relacionamento, sei o quê. Daí eu falei, ah, nem vai dar nada. Aí um dia eu entrei, ele tava online. Daí a gente começou a conversar, descobrimos que morávamos no mesmo bairro e tal. Especialistas defendem que há uma nova concepção de amizade e que é possível sim ter uma relação autêntica pela internet. Para a psicóloga Carla, a pessoa só não pode se afastar do convívio social e familiar por causa das relações virtuais. A internet não pode representar uma fuga da solidão. A minha preocupação é quando só existe esse tipo de relacionamento, né? Que só existe o computador no meu cotidiano. Então, se o menino dança, vai na festa, sai com amigos, né? E aí vai, tem os seus amigos no computador, hoje é isso que acontece. O brasileiro lê, em média, 2 livros por ano.
Esta é a conclusão de uma pesquisa realizada pelo Instituto ProLivro. O estudo também demonstra que só 18% dos brasileiros consideram a leitura uma atividade prazerosa. Este dado é importante porque a pesquisa também mostra que as pessoas que leem por prazer são as que leem mais. Um projeto para formar leitores nas escolas públicas de ensino fundamental de Londrina tem conseguido bons resultados. A estratégia é simples: bibliotecas atraentes, variedade de livros e histórias contadas por professores bem preparados. A câmera e a equipe de reportagem chamam a atenção. Mas assim que a professora começa a contar histórias de Monteiro Lobato, as crianças esquecem que estão participando de uma reportagem de TV. A Hora do Conto, este encontro semanal para ouvir histórias, faz parte do projeto Palavras Andantes. Cada biblioteca tem um professor responsável por atualizar e organizar os livros. Os professores também fazem a contação de histórias. Uma vez por mês, eles participam de encontros de formação, onde são treinados para contar histórias de uma forma que desperte o interesse das crianças. Eu posso contar com um fantoche, às vezes eu me visto para contar aquela história. Então, dependendo da história, a gente faz um trabalho, a gente pode também fazer alguma coisa com arte, às vezes a gente faz um recorte de filme. Depois de ouvir as histórias, as crianças emprestam livros e devolvem na semana seguinte. Sempre as histórias que a professora conta é legal, aí depois ela coloca lá, a gente pode pegar para levar para casa e ler também. Aí depois outro dia a gente vem aqui, traz e pega outro. Os estudantes não precisam preencher ficha de leitura ou fazer resumo do que leram. A única motivação para a leitura deve ser o prazer. As crianças são livres para escolher qualquer título. Podem levar livros com muitas palavras, livros só com figuras e até história em quadrinhos. Ai, eu gosto mais do gibi e eu acho engraçado. Para a professora Sônia Milani, o hábito da leitura melhora o desempenho escolar e a forma como as crianças se relacionam. Eles aprenderam isso, ser mais pacientes, saberem ser mais amigos, mais compreensivos. Houve mudança também no horário de funcionamento da biblioteca. Antes, a biblioteca ficava fechada na hora do recreio. Depois do Palavras Andantes, o espaço fica aberto à disposição das crianças que querem emprestar livros ou ler na biblioteca. O professor que criou o projeto explica que estruturar as bibliotecas e aumentar a variedade de livros faz parte da estratégia do Palavras Andantes. É necessário que nós tenhamos melhor e mais bibliotecas estruturadas, não só as públicas, mas principalmente as escolares, porque é ali que começa a efetiva formação de leitor. Segundo o professor, as crianças da rede municipal passaram a ler em média 20 livros por ano. Em 2008, Palavras Andantes recebeu do Ministério da Educação o prêmio Viva Leitura, um reconhecimento da eficiência da ação e R$30 mil para o criador do projeto. O Palavras Andantes concorreu na categoria Escolas Públicas e ficou em primeiro lugar. A entrevista desta edição é sobre o uso do dinheiro público nas políticas sociais. O nosso convidado é o economista e professor da Universidade de Brasília, Evilásio Salvador. Evilásio Salvador é coordenador da pós-graduação em Política Social da UNB. O professor fez a abertura do simpósio sobre orçamento público e políticas sociais na UEL. O simpósio foi promovido pelo Observatório Interdisciplinar das Políticas Públicas da Universidade. O professor destacou a importância de uma cidadania tributária e da necessidade de uma política social mais eficiente. Durante a palestra, em alguns momentos, o senhor falou sobre cidadania tributária. O que seria essa cidadania tributária? Cidadania tributária, melhor traduzindo, né, quer dizer que a população deve saber exatamente quanto que ela paga de impostos, de tributos, né? E no Brasil essa discussão é muito mal feita, né? Ou seja, todo mundo fala da carga tributária sem nunca perguntar sobre quem de fato recai o peso dessa carga tributária. Em geral, aqueles que mais reclamam dos tributos são aqueles que menos pagam tributos no país, que menos pagam impostos no país. E quando a gente tiver de fato uma cidadania tributária, a população mais pobre vai saber exatamente quanto que ela está pagando de impostos. Precisa fazer educação fiscal,
Você precisa mostrar que tributo não é um assunto técnico, que orçamento não é um assunto só de especialista, que diz respeito ao dia a dia das pessoas, né? Orçamento público, imposto, diz respeito à rua que eu estou caminhando, se ela vai estar bem conservada, se ela não vai estar, a iluminação pública, o médico, o enfermeiro no posto de saúde, o benefício da assistência social, é disso que nós estamos lidando, né? Então, nós temos que educar as pessoas no sentido de serem esclarecidas a respeito disso. E qual é a relação do orçamento com as políticas sociais? Olha, o orçamento é muito importante nessa relação com as políticas sociais, né? Quando a gente fala de políticas sociais, a gente está se referindo ao conjunto de direitos sociais. O direito à habitação, o direito à saúde, o direito à previdência, o direito ao trabalho. Mas isso é no campo abstrato. Ou seja, no campo que a gente não consegue ver exatamente. Ah, você tem direito à saúde, você tem direito à educação. Mas como é que isso vai ser efetivado? Para efetivar, eu preciso, por exemplo, na saúde, de ter médico. Na assistência social, eu preciso do assistente social. Eu preciso construir prédios, eu preciso comprar equipamentos. Tudo isso é feito com dinheiro. E esse dinheiro na área pública, no governo, no Estado, ele vem do orçamento público. Então, o orçamento público é fundamental para garantir a execução dessas políticas, que elas de fato se tornem políticas concretas, que essas políticas cheguem lá no cidadão, lá na ponta, né? A todo mundo que precisa ser atendido e pelo Estado, que afinal de contas é toda a população. Como o senhor avalia as políticas sociais no Brasil? Olha, eu acho que no pós-constituição de 88, em que pese todas as dificuldades de políticas liberais que iam um caminho sentido contrário da Constituição, de enfraquecimento do Estado, nós tivemos avanços importantes, sobretudo na Seguridade Social. O fato do Brasil ter estabelecido um sistema para garantir a previdência, a assistência social e a saúde como direitos com um orçamento próprio para isso foi um avanço importante. Agora, só isso não basta, né? Nós, de fato, precisamos ter políticas sociais que sejam universais. Os gastos com saúde precisam avançar muito. O Brasil gasta menos de 4% do PIB com saúde, né? Os países que têm sistemas universais de saúde, como o SUS, eles gastam 6 a 7%. O Brasil ainda gasta muito pouco com educação, né? Os países mais ricos gastam 7% com educação. Nós estamos aí na faixa de 4, 3,8% do PIB. Então, a gente precisa ter um patamar. E a gente tem muito por fazer. Nós precisamos construir escola, precisamos contratar professores, enfim, né? Tem todo um conjunto de políticas que precisam serem avançadas. Para ter uma política social mais eficiente, então, a gente teria que gastar mais com os serviços públicos? Nós precisamos garantir o financiamento adequado dessas políticas sociais. Ou seja, financiamento adequado significa aquele financiamento que permita financiar a universalização de alguns direitos. A saúde dificilmente vai ser uma política universal no Brasil se ela ficar com menos de 4% da riqueza produzida, ou 4% do PIB. A previdência dificilmente vai se universalizar com esse patamar de gasto. Então, concretamente, a gente também precisa de recursos para garantir direito para todos. Quando falo universalizar, significa atender todas as pessoas. Mas não só isso, obviamente que a gente também precisa de uma gestão eficiente do Estado, de administrar bem esses recursos que hoje são alocados. No próximo bloco, você conhece o Serviço de Aconselhamento Genético da UEL e tem também uma reportagem sobre a história do teatro em Londrina. O UEL Cidadania volta já! O Hospital Veterinário da UEL oferece consultas, cirurgias, exames e serviço de emergência para os animais. São cerca de 1.500 atendimentos por mês. O pronto-socorro trabalha 24 horas por dia, com uma equipe especializada e com os melhores recursos disponíveis. O HV atende cães, gatos e animais de grande porte.
e atua como centro de referência para estudantes e médicos veterinários de Londrina e região. Para marcar consulta para o seu animal, o telefone do HV da UEL é o 3371-4269. O aconselhamento genético é um serviço de saúde indicado para pessoas com suspeita de síndrome ou doença genética e para os casais que têm algum grau de parentesco e querem ter filhos. Os departamentos de Biologia, Psicologia e Biomedicina da UEL mantêm, por meio de um projeto de extensão, um serviço de aconselhamento genético gratuito. Jocélia procurou o serviço por indicação médica. O pediatra da filha recém-nascida achou que a criança pudesse ter síndrome de Down. Aí eu vim, né, marquei o exame, o primeiro contato ele me explicou certinho como seria. Aí trouxe ela, fiz o exame, gostei bastante assim, do tratamento, da maneira como que eles falaram. O rapaz que me atendeu à primeira vista explicou certinho. Aí eu vim, trouxe, ela fez o exame, fez a coleta e agora eu vim buscar o resultado. O exame de sangue, o cariótipo, permite verificar se há alguma alteração genética. O aconselhamento também é indicado para casais com algum grau de parentesco ou com doenças genéticas na família. Os casais não precisam fazer exames de sangue. Nesse caso, o aconselhamento é feito com base no histórico familiar. A análise da árvore genealógica das duas famílias indica quais são as chances do casal ter filhos com alterações genéticas. Casais onde o casal tem uma idade avançada, né? Casais que já apresentem no seu histórico familiar doenças genéticas, como essa família deverá se comportar presente determinado problema na família. Então, vai acontecer isso, pode acontecer isso futuramente, não vai acontecer, é isso que nós passamos essas informações. Quem procura a UEL é atendido por um serviço multidisciplinar. O biólogo explica como funciona o exame e os psicólogos e estagiários do curso de psicologia trabalham para preparar a família para uma possível doença ou síndrome. A entrevista ela serve para identificar vários estressores na vida do paciente. Por exemplo, rede de apoio, identificar se aquela criança ou aquela pessoa possui com quem contar, se ela vai conseguir, porque às vezes não tem um diagnóstico fechado. Mas a criança apresenta um problema, só que ali nós já recorreu a vários médicos e a gente não tem uma resposta. A gente vai trabalhar com a família, na aceitação. A primeira entrevista é realizada quando os pacientes fazem a coleta de sangue. O sangue é coletado no Hospital de Clínicas da UEL. Depois de coletado, o sangue é trazido ao Laboratório de Citogenética Humana da UEL, onde é feito o cariótipo. O cariótipo é o exame que faz o mapeamento dos cromossomos das células. Por meio do exame, é possível verificar se há alguma alteração na estrutura e na quantidade de cromossomos. A síndrome de Down é a alteração mais comum. A síndrome é causada pela presença de um cromossomo a mais nas células. Uma pessoa sem a síndrome tem 46 cromossomos, são 23 pares. Uma pessoa com Down tem 47, são 22 pares, mais um trio de cromossomos. O resultado do exame é encaminhado ao biólogo, que informa o diagnóstico ao paciente. Quando a alteração é confirmada, a família e o paciente continuam a ser atendidos pelos psicólogos. Não é o caso de Jocélia. Ela acaba de receber o resultado do cariótipo da filha. A menina não tem síndrome de Down. Ai, muito aliviada, né? Muito aliviada. Não que a gente não ame um filho com Down, né? Mas ninguém está preparado. No Paraná, são só 3 serviços públicos de aconselhamento genético, todos ligados à universidade. O da Universidade Estadual de Maringá, o da Federal do Paraná e o serviço da UEL. O serviço da UEL atende, em média, 100 pacientes por ano. O serviço de aconselhamento genético fica no Centro de Ciências Biológicas no campus da UEL. O serviço atende os municípios das regiões de Ivaiporã, Apucarana, Jacarezinho, Cornélio Procópio e Londrina. Mais informações pelo telefone 3371-4180. Resgatar a história do teatro em Londrina a partir de vídeos e fotografias é a proposta da Companhia Teatro de Garagem. A companhia gravou o depoimento de 34 personalidades que fizeram parte da trajetória do teatro londrinense. Eu encarnei Brecht aqui. Nietzsche Giacon e Mário Bortolotto foram alguns nomes escolhidos para participar do projeto Teatro em Londrina.
O projeto Memórias do Teatro resgatou o início do Festival Internacional de Londrina, o FILO. O festival é conhecido por apresentar peças experimentais que fogem do estilo comercial. O FILO começou no Festival Universitário em 1968. O Festival Universitário englobava artes plásticas e música, mas foi o teatro a origem de tudo. Ele surge ainda aquela história, tijolinho por tijolinho. 68 era um festival mais local. O movimento vai crescendo e começa então a haver festivais já com adesão de grupos regionais, né? Isso foi mais, já é década de 80. Depois ele se transforma em nacional e aí e depois ele vai virando internacional. Para quem está na cena teatral, é importante conhecer as transformações do contexto social identificadas no projeto Memórias do Teatro. No início do FILO, o Brasil vivia o período da ditadura e as peças tinham um teor contestatório. O festival estava no bojo das manifestações estudantis da época. O teatro, a música, as artes eram meios de expressão, de se manifestar também o desejo pelo retorno à democracia e uma forma também de lutar contra a ditadura. O resgate histórico do projeto Memórias do Teatro também trata da criação do curso de artes cênicas da UEL em 1998. Com o amadurecimento dos grupos e da cena teatral, os interessados em trabalhar com o teatro hoje buscam a profissionalização e o respaldo teórico oferecido pelos cursos e pelas universidades. Muitos desdobramentos se deram, muitos grupos foram criados. Eu acho que aí mudou um pouco a cena, porque foi a partir desse movimento amador, né, do grupo, que começou também o teatro a amadurecer. Essa mobilização em música, em teatro, em dança, essa efervescência dos anos 80 foi também o que deu uma propulsão aqui para a criação do curso de artes cênicas na universidade. Outros grupos de Londrina, como o Teatro de Garagem e o As de Paus, exploram o teatro de rua. O objetivo dos grupos é renovar o público e levar as artes cênicas para o cotidiano de quem não tem acesso ao teatro. É uma luta aí para melhorar esse vínculo da política pública e para ampliar isso, né? E para que de fato a gente também possa ampliar o número de grupos e que isso vá gerando uma demanda de um acesso a essa possibilidade de produção cultural. Os depoimentos estão disponíveis na íntegra no site da Companhia Teatro de Garagem. O site foi criado com o apoio da Fundação Nacional de Artes, a FUNARTE. O trabalho Memórias do Teatro resultou em uma série de fotografias produzidas pela artista plástica Natália Turini. As fotos estão expostas até junho no Sesc Londrina. E o El Cidadania termina aqui. Obrigada pela companhia e até o próximo programa. Até lá!